achando que tá pegando fogo, não, mas aqui no Cerrado é uma nuvem de fumaça que não acaba. Realmente alguma coisa está acontecendo. Boa tarde, pessoal. Aqui quem fala é o Yuri. Esse vídeo que vocês acabaram de ver foi feito pelo meu irmão Igor Brandão, enquanto ele estava fazendo uma trilha pelo Cerrado aqui em Goiás. Esse vídeo ele traz uma importante reflexão, né? É natural, nesses últimos dias, nós temos uma preocupação quase que exclusiva pela Amazônia, pelas violências que ela vem sofrendo. Só que é importante nós lembrarmos que nós temos outros biomas além da Amazônia, como a Caatinga, o Cerrado, o Pantanal, a Mata Atlântica, os Pampas, né? São todos biomas que também sofrem a mesma violência e as mesmas vicissitudes que sofre a Amazônia. O Cerrado aqui em Goiás também vem sofrendo uma violência há mais de 20 anos, pelos mesmos motivos que a Amazônia. A Mata Atlântica vem sendo violentada desde da época do chamado descobrimento, né? Entre aspas, né? Está sendo quase extinto. E a Caatinga e os Pampas, idem. Então, eu faço aqui um pedido. Não vamos apenas só defender a Amazônia. Vamos defender os biomas do Brasil no geral, o meio ambiente como um todo. Até porque o meio ambiente, diferentemente da política, ela não aceita acordos, ela não aceita concessões. O meio ambiente, ou nós respeitamos, ou iremos pagar um preço muito caro por essa violência que nós estamos cometendo. E não é contra ela, é contra nós. Porque a natureza, ela se recompõe. E nós, seres humanos, será que nós temos condições de nos recompor? Nós estamos vivendo uma crise de valores, uma crise de moral, uma crise de ideias, uma crise ambiental agora. Eu acho que não seria uma coisa muito bem-vinda. Então, vamos refletir, vamos pensar, né? Um Brasil melhor passa também por um meio ambiente saudável, tá? Isso é uma coisa indissociável, ok? Tá? Curtem, comentem, tá? Compartilhem o vídeo. E o que vocês pensam do que está se fazendo no meio ambiente no Brasil? Como está o os biomas aí na sua região, né? Além da Amazônia, né? Coloquem aí, comentem, tá? Porque essa causa tem que ser ampla e é extremamente importante. Não é uma questão de modismo, gente. É uma questão de sobrevivência. Defender o meio ambiente tem que ser uma questão de causa de sobrevivência, ok? Muito obrigado, tá? Tamo junto aí e valeu!